emblemático pavilhão Carlos Lopes, no Parque Eduardo VII, foi devolvido à cidade. Remodelado com o financiamento obtido através das receitas do turismo na capital, o novo pavilhão Carlos Lopes está, de novo, ao serviço dos lisboetas. Este dia significa, para muitas e muitas pessoas na cidade de Lisboa, pormos fim a uma situação de abandono, de algo que tem uma marca profunda no imaginário da nossa cidade e também do nosso país. Mas o que eu vos quero transmitir hoje, além desta alegria de cumprirmos este nosso dever de devolvermos algo tão simbólico e icónico para a cidade, é falar-vos um pouco da nossa visão para o futuro. Porque este pavilhão está reconstruído para servir o futuro da cidade. Porque este pavilhão foi reconstruído para se realizarem aqui eventos desportivos, eventos de natureza política, cultural, recreativa, todos os tipos de eventos que esta cidade queira e possa acolher. Todos nós, de alguma forma, temos alguma memória relativa a este espaço. Ou porque aqui assistimos a campeonatos do mundo de hóquei em patins, ou porque aqui assistimos a concertos, ou porque aqui assistimos a comícios, ou porque aqui participámos em congresso, bom, ou então porque fizemos um bocadinho disto tudo. Mas todos nós temos alguma memória deste espaço. E, de facto, este espaço ser devolvido é muito bom. O dia da reabertura não foi escolhido ao acaso. Carlos Lopes, que fazia 70 anos, recebeu um presente especial. Das mãos do Primeiro-Ministro recebeu a chave do pavilhão com o seu nome, onde pode também ser lembrada a carreira do atleta com a exposição Carlos Lopes. Esta manifestação de todos os lisboetas viverem este momento, acho que todos nós estamos... Temos que estar claramente orgulhosos de tudo aquilo que estamos a ver.